Nesse dia importante que vive hoje o bairro da Rua Nova, onde a Casa Legislativa se transferiu para aqui na sessão itinerante. Vamos falar também com mais um filho desse bairro, o vereador Pablo Roberto, que tem um trabalho importante aqui nessa comunidade. E ele vai falar da satisfação da realização dessa sessão e esse ato democrático aqui no bairro da Rua Nova, vereador. Paulão, satisfação falar com você. Estava com saudade já de falar com vocês da TV Caldeirão, com os telespectadores. Dizer que é uma satisfação muito grande participar de uma atividade aqui na Rua Nova. Essa Rua Nova que é tão plural, das cores, dos sons, um polo importante para a Feira de Santana, para a música, para o teatro, para o esporte, de modo que a Câmara Municipal, ela inova e ela está de parabéns quando vem discutir, quando traz a Câmara itinerante para a Rua Nova, para discutir projetos, ouvir o povo. Eu tive a oportunidade, a graça, a bênção de ser também um dos vereadores mais votados aqui dessa região. Todo mundo sabe que eu sou daqui do Feira 9 e estudei aqui no Feira 4. E, portanto, tenho vários amigos de muitos e muitos anos aqui na Rua Nova, de modo que é sempre um prazer, uma satisfação muito grande participar de qualquer atividade, de qualquer evento aqui na Rua Nova. Vereador, o senhor tem tido muitas ações no seu mandato. Inclusive, eu tinha dito que o senhor tinha dado uma parada, mas agora o senhor voltou com força total. São muitas sessões especiais, muita visita nos bairros, muitos requerimentos ao governo, ao prefeito municipal. Muitos deles têm sido aceitos. O vereador Pablo Roberto retornou com força total. Bom, na verdade, assim, nós precisamos, por tudo que nós vivenciamos, por todas as ações, né, as questões que nós tivemos no ano passado, eu confesso que nós ficamos muito presos a essas situações burocráticas. Né, mas nós não deixamos em momento algum de continuar atuando, de defendendo aquilo que a gente acredita, fazendo os interesses, defendendo os interesses da cidade de Feira de Santana e sempre nos colocando à disposição para dialogar em todas as comunidades de Feira de Santana, sempre que nós estamos sendo convidados. Então, nós continuamos, como você falou, realmente são muitas sessões importantes, audiências públicas, requerimentos, indicações e projetos de lei também, que certamente vem ajudar a população feirense. O senhor ficou chateado com a retirada da vinheta do plenário aqui, porque era dentro da igreja? Mas eu acho que a Câmara, eu até brincava com o presidente Rony semana passada, quando Correa falava que a audiência, a sessão itinerante seria em um terreiro de candomblé aqui na Rua Nova. E aí Edivaldo Lima na hora fez uma intervenção, nós brincamos, mas eu falei com o presidente naquele momento que é importante que a Câmara Municipal, que é uma Câmara de Vereadores, eleito pelo povo de Feira de Santana, um poder constituído na cidade, possa estar presente em todos os espaços, independente de credo, de cor, de raça, de religião. A Câmara Municipal ela tem que ir aonde o povo está. No momento em que a Igreja Quadrangular ela cede o espaço, né, para fazer a sessão itinerante, é o poder legislativo que está aqui, é um poder constituído pelo povo. Então nós vereadores precisamos respeitar acima de qualquer coisa. Acho que foi uma atitude infeliz de Davi, né, mas não estou aqui para julgar também. Acho que todos são maiores, vacinados e cada um responsável pelos seus atos. Mas eu quero reafirmar que é importante que vá para a Igreja Católica, que vá para a Igreja Evangélica, que vá para o terreiro, que vá para todos os espaços onde as pessoas tenham interesse de aceitar o Poder Legislativo para discutir através da sessão itinerante. Segundo a mesa, o presidente, essas sessões ela é realizada onde tem estrutura. Aqui na Rua Nova não tem outra estrutura, a não ser aqui a igreja, que já tem cadeira, até conforto para os próprios vereadores, que não pode colocar a sessão em qualquer lugar, vereador. Por isso, foi requisitado aqui a Igreja Quadrangular, eles aceitaram, porque também vocês têm que ter segurança para está desenvolvendo um mandato e também para apresentar a sessão itinerante com muito conforto, como superlotou aqui de diversos eleitores seus, de Tom, de Correia Zezito, e foi muito bonito, uma das primeiras sessões que superlotou o plenário. Bom, uma preocupação da mesa tem sido exatamente, até eu brincava na sessão itinerante que aconteceu em Humildes, que a mesa ela tem se preocupado em dar um conforto, uma tranquilidade muito mais às pessoas que vêm do que a nós vereadores. Até porque as condições elas não são condições tão distantes, não. São condições mínimas, é um espaço, é cadeira, é um som para que possa a sessão acontecer. Eu acho que a sessão tem acontecido de forma tranquila. A Câmara Municipal, claro, tem buscado a estrutura mínima, mas ela também tem proporcionado levar, né, tanto que vem equipamentos, vem o material humano também, que são as pessoas, os servidores, ajudar, de modo que tem sido um verdadeiro sucesso as sessões itinerantes. Para encerrar, vereador, esse bate-papo agradável, o senhor ontem teve um momento importante. O senhor recebeu o secretário Carlos Brito ontem na Casa Legislativa. Qual foi o teor daquela reunião? Não, na verdade, o secretário Carlos Brito teve com o diretor Ivan, lá na presidência da Câmara, representando o prefeito na entrega de uma peça importante, que é o orçamento de 2016.
O presidente Rony recebeu isso, já colocou à disposição dos vereadores e nós estaremos nos próximos dias discutindo essa peça, que é uma peça importante, legislativa, para que nós possamos discutir na Câmara aquilo que vai acontecer através das ações do Executivo no ano que vem. Parabéns. Eu é que agradeço a vocês e me coloco inteira à disposição. Quero aproveitar a oportunidade para parabenizar a TV Caldeirão. Falava com você há pouco, fico sempre impressionado quando assisto os vídeos. Eu já sou quase um viciado na TV Caldeirão e fico abismado com a qualidade de imagem que vocês conseguem proporcionar para todos nós, de modo que eu quero agradecer e parabenizar a toda a equipe por esse show de transmissão.